escapamento fazendo barulho? Pode não ser a peça, pode ser a fixação. Então vamos às possíveis causas. Ruído excessivo ou metálico. Barulho ao acelerar ou passar por irregularidades indica vazamento ou folga na fixação. Vibração no assoalho ou na carroceria. Abraçadeiras e gachetas inadequadas geram vibração constante. Desgaste rápido dos componentes. Fixação errada pode forçar o sistema e reduzir a vida útil do escapamento. Acessórios corretos evitam o problema. Com a linha de acessórios para escapamentos JP Auto Partes, você garante vedação perfeita, encaixe preciso, serviço silencioso e profissional. Escolha JP Auto Partes. Evite retrabalho.